Oi, Chico, seu lindo, tudo bem? Um beijo, Espero Flávio! Que esteja tudo ótimo com você, tá com tudo sua bem. família. Obrigado. Tá? É, Chico, eu queria que você falasse uma coisa para mim e para o pessoal aí todo. Né? Eu queria que você falasse sobre correia, correia dentada, relação uhum. por correia. É, mas eu queria que você falasse, não tipo assim, sobre motos que já vem de fábrica com correia, tipo as Harley, se eu não me engano, e algumas outras motos. Sim. Mas eu queria que você falasse sobre colocar correia em uma moto que originalmente era a corrente. Entendeu? Se eu não me engano, você falou em algum vídeo que eu assisti seu que sua Himalaia era por correia. Ah, você postou que você dá sua Himalaia, parece que você vendendo porque é por correia. Isso. E eu queria falar: tipo assim, quais são os benefícios, quais são os malefícios, o que uma moto ganha de potência ou torque, ou o que uma moto perde de potência ou, cor, ou torque quando se coloca correia. É... Que tipo de moto é, vale a pena colocar correia, que tipo de moto não vale a pena colocar correia. Eu imagino que. Lógico, informação que eu tô tirando da minha boca Que uma esportiva não vale a pena colocar correia, entendeu? Mas talvez em alguma big trail, alguma trail Vale a pena colocar correia Uma custom, vejo que muita gente coloca na Vulcan Só um exemplo Então eu queria que você falasse, desse um aulão para nós aí Sobre correia, se vale a pena, se não vale a pena Questão de custos é, Questão de troca Quanto que se deve trocar uma correia Com quanto tempo, depende da correia, depende da moto É isso aí, Chico muito obrigado, tenha uma ótima noite, tudo de bom para todos. Um beijo, Flávio. Excelente sua pergunta. Tem um aulão real com o, o Otávio da M3 Moto. Eu fui lá em Limeira, lá na fábrica da M3 Moto, e o, o, eu fiz um vídeo com o Otávio. Tá aqui no canal sobre Correr e é uma aula. Ali você vai ver, você vai ter uma aula. É um vídeo bem longo que o, o Otávio ele explica absolutamente tudo. Tá, tá aqui no canal, mas eu vou fazer aqui um breve resumo. É, correia vale a pena, mas depende muito da aplicação e para quem tem condições, porque a correia não é barata. Então tem que entender muito se você roda bastante, viaja muito, vale a pena. Para você que só usa na cidade, aí ah, eu já não acho que vale a pena por causa do custo. Correia e, e as polias e a correia é, é um custo alto para você instalar. Então eu recomendo para quem viaja, quem roda muito com a moto em viagens, então vale a pena. A galera de moto custom eu recomendo. Eu acho que para as motos custom que não tem é, que tem corrente né de transmissão e não são de correia é, originalmente né, como as Harley são, mas tem algumas motos como por exemplo Vulcan que tem muita gente botando correia em Vulcan. Super recomendo. A galera que vai comprar Super Meteor quiser fa o pessoal lá da, da M3 moto vai ter, eu acho que vão desenvolver, porque é a mesma coisa da Interceptor e eles têm projeto já feito. É, vale a pena, porque é moto custom então é moto pra galera viajar então evita você ficar parando para ficar lubrificando corrente. É um porre, então você tem essa vantagem de você ter mais durabilidade e menos manutenção. Tem manutenção, mas é, aquela, é uma manutenção muito simples. Na realidade, nem precisa fazer esse tipo de manutenção de, de lubrificar, porque são correias muito boas as que eles trabalham. Mas eu fiz uma manutenção de usar um pouco de, de. fazer uma lubrificação com. não é vaselina, eu esqueci o produto, mas eu sempre levava na RL Motos. Eu não vou dizer aqui o produto, porque eu posso estar enganado e eu falar bobagem. Mas eu sempre levava na RL Motos, eles tinham lá o um produto para lubrificar que eles usam nas correias de, de Harley. E é muito pouquinho, é muito pouquinho mesmo. E fazer a limpeza, só para não deixar detrito, nada disso. É, é isso, tá? A manutenção é só isso. É só fazer aquela limpeza básica. Se você pegou muita chuva, mas não é para se preocupar muito com isso, não. É, e não tem essa questão de reaperto, nada disso. Dá para fazer a, a, a tensão, tudo certinho de acordo com o peso, dá para fazer tudo, tá? Mas é, é a grande vantagem, a durabilidade e a baixa manutenção. Eu percebi isso na Himalaia, cara. Eu, eu sempre andava com a garrafinha de lubrificante. Nas viagens que eu fiz de Himalaia, nem me preocupo. Às vezes eu ficava assim, putz, tem que olhar a transmissão, aí eu lembrava pra correr. E outra coisa legal é. Em baixas rotações, a correia ela não dá tanto tranco assim, né? Ela não dá aqueles trancos, ela roda mais suave em baixas rotações. Motos que tem mais torque em baixa, a correia ela, ela não dá tanto solavanco. Isso eu gostei também. Ponto negativo: preço de aquisição é alto, é caro e ela perde potência. Eu senti a moto perder potência, eu não senti perder o torque. Tá? mas com certeza se levar no um dinamômetro e fazer as medidas perde um pouco de torque mas eu na percepção de uso não senti a perda de torque tá sendo que a Himalaia é uma moto de, de, de bastante torque já já vou falar quais os tipos de moto mas o que eu senti na Himalaia que foi notório foi a perda de potência ou seja a velocidade final é, eu perdi tá se a Himalaia já é uma moto fraca eu chegava a 145 km por hora, mas a moto já se, se tremendo toda, tá? 145 a moto já estava praticamente se dissolvendo, né? Se, se destruindo. Né? Se eu levasse muito tempo ali nos 145, a moto ia começar a dissolver. É, eu, na, na Himalayan, já 22, 2022, é, com a correia, ela não passava de 135, mas nem a pau nem a pau passava de 135, ela limitava mesmo. Então eu percebi isso. Não vai ser diferente com outras motos. Claro que é, quando se, eles lá da M3 motos eles fazem um estudo também das polias para poder compensar isso, tá? Mas foi a minha percepção. Perde um pouco de Potência para motos esportivas eu não recomendo, tá? Porque a performance não recomendo, é original ou fazer as modificações lá dentro da transmissão por corrente. Motos crossover, motos rodoviárias, on road, né? Motos que tem o perfil rodoviário, Touring, é, Sport Touring, principalmente motos esportivas, Sport Touring, né? Vale a pena, motos. É, crossover, motos big trail com foco na rodovia, vale a pena, motos trail com foco na rodovia, vale a pena, e motos naked com foco em rodovia, e aí alguém vai perguntar, por mas moto trail, tio Chico, dá pra botar transmissão por correr, não vai dar problema não? Eu botei na Himalaia, porque o foco da minha moto, da Himalaia, é rodovia, não era botar no, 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 no off-road, correr não é para off-road, nem pensar, ela ela aceita um terreno é, acidentado, poeirão, batidão, tipo, se você for num, num sítio e aí tem aquela estrada de terra, vai tranquilo, não tem problema nenhum, inclusive conversei isso com o pessoal da M3 Moto, sem problema, eu fiz isso, eu peguei esse tipo de, de piso, Zero problema, não desfia, não quebra, não dá nada disso. Mas não é para pegar off-road, tipo eu vou subir um, um, um barranco, vou descer um barranco, esquece, não é para isso, tá? Para isso é transmissão por corrente. Então tem limitações para motos trail, se você quiser fazer off-road, esquece. É, motos esportivas, performance, esquece. Então é para quem viaja, rodovia. Tá? Lembrando que perde potência, na minha experiência, perdeu potência. E aí, por que, que eu falei mais motos custom? Porque é a pegada da moto custom, é você ter o torque, você rodar de boa, você chegar naquela velocidade e ficar de boa. E para vocês que viajam de moto é, e que querem aquela velocidade de cruzeiro com baixa manutenção. E aí, em relação ao. ao... A troca tem correr que chega a 100 mil, tem correr que chega a 80. Depende muito da, da utilização, da manutenção, do cuidado que o proprietário vai ter e do tipo de pavimento que a pessoa tá usando. A moto é a mesma pegada das motos da, da Harley. Tá, eu mesmo usei minha moto, é, vi muito benefício. Tá, agora nesse foco de moto para viagem, moto urbana não vale a pena porque é muito caro.